seu nome antes de dizer seus desejos profundos e sonhos. Imploravam por misericórdia, sem ter certeza se você estava ouvindo. Agora, elas olham para o céu e não nos pedem relâmpagos, não nos pedem chuva. Elas só querem ver um desses famosos super-heróis. Quando nos tornamos uma piada? Não. Acabou. Eles nos temerão ainda quando THOR despencar do céu. Você me entende, Hércules? Você me entende, meu filho? Sim. Moleque! Moleque! Moleque!